Y día 24 de junio de 2005, tomó lugar en las islas la primera Healthcare Conference Aruba, una idea que salió por la última reunión interparlamentaria del Reino Holandés, esta ICO. Con enfoque durante la conferencia, la etapa llega a más y mejor colaboración o reforzar la colaboración entre el partner del Reino para llegar a soluciones para el reto común del ramo de salubridad en general. Várias partes trabalhando junto com o Ministério de Saúde Pública, maneira hospital, IMSAN e AZV, para organizar a conferência aqui que serve em forma de uma plataforma ampla para discussão e diálogo tocando o cuidado de saúde, para apresentar perguntas e retos para o outro tratar, riba diferentes níveis, uma decisão crucial para o outro tomar dentro do sistema de cuidado. A iniciativa vem de EPCO e o tópico da salubridade em geral, por além do manejo de salubridade, so, na nossa intenção de challenge mais grande que esperamos, por além de manutenção de gasto. Nós miramos que o mundo inteiro o gasto está sigue subindo, e a nossa lá como país chiquito, que está sumamente difícil para manter o gasto em bom controle, por além mirando nosso mercado chiquito. Aruba tem um mercado de alrededor de 100, 5 mil gente, Corsó está alrededor de 154 mil gente, então, com o bem, nós temos que ir ao mercado no chiquito e esse é um challenge muito, muito grande, mais difícil para manter a universal health coverage que a Aruba tem. Então, nós temos que, para a nossa sobrevivência, é importante para buscar uma forma de trabalhar com o outro. Healthcare Conference Aruba lo tiene como enfoque cuatro temas importantes. El primero es el sistema de cuidado de salud en comunidad tan chiquita del Caribe. Dos, cuidado de salud. Fue un sistema de enfoque de la producción para un sistema de enfoque de la calidad. Tres, fue el cuidado dividir cada parte de su mes para cuidado integral, cuidado holístico. Y cuatro, colaboración de y entre países tan partner del Reino Holandés. El ministro de Andalucía es país, entonces toca aquí al ministro de Holanda que representa a BES. Ministro de Santa Maarten também, ministro de Salubridade de Corsó também, e claro, minha persona nome é Aruba. É para o dia de Simão, dos dia 1 de junho, tá, é dia também que o ministro não luta bem junto e não dialogar riba diferentes tópicos, entre outros também riba MOU que nós que vai firmar o dia, o qual está International Health Regulation. Se é um documento muito importante que está relatado a um verdade de WHO, onde nós, como país, temos a responsabilidade de cumprir com certos requisitos não, para, se acaso surge um problema riba terreno de salubridade, ou um problema até nuclear, no modo de vista, um perigo que o país porta capaz de ter care de problema aí. Aruba tem Universal Healthcare, seguro de saúde para inteira população via de AZV, que tem um manejo hobby mais estricto de área na maneira remédio e laboratório para baixo gasto, mas sempre tendo em conta como se mantém a qualidade de cuidado num nível alto. Outro Islã está interessado em modelo que a AZV usa e para cooperar com outro nível de organização, compartilhando experiência, contratam e até para comprar e cuidar na Colômbia junto. Estou esperando na final de dia, de 3 dias de congresso, onde o PAHO também understand-nos de documentação, para nós poder vir com um bom documento representando o Congresso e o documento que eu vou entregar depois também na diferentes governos e na tur e parlamento do Reino. E nós esperamos agora que o parlamento não por ratificar também o documento aqui como um documento oficial. Nós, assim, nós queremos invitar o Pueblo General para o Simão de Saúde, nós, Health Week. Amita Patrick Pascal, para ATV, Canal G5. Para mais informação e inscrição para participar na Conference Healthcare Conference Aruba, visite o website www.hcca.aw. Profissional no ramo de salubridade que participa, recebi 18 pontos de acreditação para parte do programa que inserirá a sessão na ribadia 1, 2 e 3 de junho. Durante a conferência também tem uma exposição de produtos, serviços e equipo médico.